Josué. Eis-me aqui, Senhor. Faça facas de pedra e passa de novo a circuncidar os filhos de Israel. Assim será feito, meu senhor, conforme a aliança que o senhor fez com nosso pai Abraão. Aceita mais um pouco de maná, sumo sacerdote? O maná está uma maravilha, mas acho que já comi demais. Obrigado, Eloy. Se precisarem de mim, é só chamar. Eu estou ainda terminando de arrumar algumas coisas. Eleazar, eu tenho uma novidade maravilhosa para lhe contar. Deus falou comigo mais uma vez. Que privilégio, Josué, ouvir a voz de Deus. Sei que isso acontece algumas vezes, mas sempre me emociono. Temos ordem para invadir Jericó? Ainda não, mas o que ele me pediu é um ótimo sinal de que estamos para invadir. Ele ordenou que circuncidasse os filhos de Israel. Todos os homens que nasceram no deserto devem ser circuncidados. Isso quer dizer que Deus quer renovar sua aliança com o nosso povo? É. Isso é muito forte. Ele deu umas instruções a respeito? Sim. O senhor pediu para que procuremos um. Shalom Aleichem, Josué. Shalom. Incomodo? Gostaria de conversar com você. Claro que não. Aconteceu alguma coisa, meu querido? Não. Bem, é que Salmão foi nomeado líder dos guerreiros. Ninguém poderia ser mais dedicado do que ele. Mas eu também quero ajudar. Mas você já está ajudando, meu querido. Não se preocupe com isso. Eu me preocupo sim, Josué. Salmão não foi sozinho a Jericó. Nós dois enfrentamos muitos perigos para trazer as informações que você precisava. Eu também mereço ser um líder no nosso exército. Entendo, meu Kias. Sente-se, por favor. De fato, você e Salmão foram espiões em Jericó e arriscaram suas vidas por isso. Mas, pelo que entendo, você não saiu vitorioso no torneio para escolher os espiões. Foi a Jericó porque Eru se machucou. Além disso, assim que vocês chegaram na cidade, você se deixou capturar imediatamente. Salmão teve que resgatá-lo. Depois você se feriu, gravemente. Salmão teve que fazer o reconhecimento sozinho. Além disso, ele teve que te carregar de volta porque você estava debilitado. Não, não foi bem assim. Salmão também poderia ter sido capturado e eu faria o mesmo por ele. Tenho certeza que faria, mas eu não acredito que neste momento você esteja preparado para uma liderança. Eu estou sim, Josué. Pode confiar em mim. Melquias, para ser um líder não basta querer ou ser um bom guerreiro. É preciso mais. E você ainda não está pronto. Claro. Se essa é a sua opinião, eu respeito. Desculpe por incomodá-lo. Não incomodou. Melquias, você é muito importante para Israel. Posso continuar contando com você? Sempre, Josué. Com licença. Shalom. Você é muito importante para Israel. Importante, mas não estou pronto para liderar. Josué vai engolir o que disse. Vai se arrepender de ter preferido o Salmo.